Jetzt müssen wir sehen. Sehen. Ah, der tickelt schon. Was so? Oh, das sehe ich jetzt gerade. Und. Sieht das anders da? Hat wissen, was der Frakibit ist hier ohne Rasta. Ja, auch. Und das sehen wir so lokal, was noch nicht. Und. Sie nicht alle Trees, der Trees, Trees und Boden. Na, wo ist das? Nicht Trees. Ну, я знаю, Фрусти едет. Это нового вопроса. Ну, куда? Quanto a mim, eu devo fazer um pouquinho, porque eu não repito o que é isso. É tão perigo. Eu não repito logo nisso no life. Mas eu não tenho a remover de frente, mas eu vou dar hora de dedet assim. E muito de dedo, e cá para mim, eu vou comprar mais flowers, mas mais flowers. Eu vou comprar mais bomba, hein? Just that justice gives me